Kiananatirasha sasamira amvatiratam namorayate yai shai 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 Uratana ra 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 ke yai yai dandrayate anayai Ura sa sa samya uti kiana as unitera tarnarta kaya Unara sa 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 samya Sejam bem-vindos, faíscas de luz. Esse é o encontro novo, é a nossa estreia e eu estou muito feliz de todo o coração em poder estar aqui com mais esse trabalho, com mais esse encontro, com mais essa proposta, ancorando as energias em frequências de luz. Há algum tempinho eu vinha sentindo, deixa eu só soprar, tirar minha velhinha daqui, botar mais pra cá. Há algum tempo eu vinha sentindo, recebendo, intuindo e buscando perceber, né? E acolher as informações que estavam chegando para mim através da egrégora, através do meu próprio eu superior, né? E estamos aqui. Sejam então muito bem-vindos ao Cantando Junto o Som das Flores. Esse é o nosso encontro que irá acontecer semanalmente, a princípio todas as quartas-feiras, e o nosso objetivo aqui é trazer a frequência de cada flor, as propriedades, né? O que essa flor nos traz, o que essa flor representa para o nosso momento. É claro que não vai ter conexão com todos, é um trabalho coletivo, né? Então, aqueles que vierem a sintonizar com esse vídeo e vierem a sintonizar com as frequências da flor tirada aqui no dia, fiquem muito à vontade e entregues, assim espero, abrindo o coração de vocês para fazerem uma autoavaliação, para receberem as ativações que nós faremos aqui juntos, para sentirem e perceberem a frequência dessa flor específica atuando no campo energético de vocês. Porque as flores, cada flor, gente, tem o próprio campo de energia. Cada flor tem e traz, né, uma propriedade específica que em contato com o nosso campo, né, ajuda a trabalhar questões de forma direcionada. É por isso que os florais existem, por exemplo, e eu digo a vocês que o meu trabalho ele começou com a frequência das rosas de luz, né, trabalhando com a frequência das flores a nível multidimensional, ativando novos códigos de luz no campo energético individual e coletivo. É o que eu faço quando eu canto, quando eu trago a linguagem da luz, né? E aqui nós iremos trabalhar também com as flores, com a frequência das flores, as frequências de luz, códigos e a vibração, a energia, mas especificamente da flor, de uma flor, né? Talvez duas, três, enfim, mas nós iniciaremos com apenas uma, tá? E vocês podem se concentrar naquilo que está sendo trazido no momento, caso você sintonize, caso isso ressoe, né, de alguma forma com você, com o seu momento atual. E nós vamos fazer esse trabalho para a harmonização do seu campo, para a liberação, através dessa frequência de flor específica, através do som das flores. O som das flores é um trabalho que está chegando para mim, direcionado, canalizando a frequência de cada flor. E então nós unimos a alquimia das flores em frequências, cores, aromas, formas, né, formatos,
toda beleza, toda doçura, toda magia, toda serenidade, todo centramento, toda cura, toda harmonia que as flores trazem, tudo aquilo que elas podem trabalhar, toda essa magia alquímica das flores e toda a magia alquímica do som canalizado através da linguagem da luz, esse som que eu gosto de chamar de som das estrelas. E aqui nesse trabalho, especificamente, cantando junto o som das flores, nós então entoaremos, cantaremos juntos esse mantra de luz, esse som das flores, da flor aqui trazida, para que vocês possam daí do outro lado potencializar essa energia no campo de vocês e terem autonomia para que vocês possam promover esse trabalho aí, né, energético, vibracional, espiritual, no cantinho de vocês e de forma autônoma, né? Então, para quem quiser, para quem sentir, assista de novo, nós vamos cantar, vocês vão ver mais adiante o mantra que eu canalizei. Então preciso explicar que o trabalho aqui, ele acontece nos bastidores, que é quando eu me conecto com a egrégora, para tirar uma carta, a carta do dia, a flor do dia, a frequência que ela traz e aquilo que vai ser trabalhado, curado, movimentado no campo de energia coletivo, no campo daqueles que vierem a sintonizar com esse vídeo, tá? Então, se você está aqui, se essa flor, se você se conecta com essa flor, com aquilo que ela traz como mensagem, como frequência a ser trabalhada, como cura, faça uso desse mantra que nós iremos cantar e repetir várias vezes para que você possa assimilar as frequências no seu campo vibracional. Além disso, sim, então eu faço a tiragem de uma carta, tá? Para ter o direcionamento do trabalho e para poder então me conectar à vibração, me conectar à frequência daquela flor, canalizando o canto, o som de luz, né? Esse mantra de luz dessa flor específica, tá? Então é uma junção. Esse trabalho é uma junção linda que me emocionou muito à medida em que ele foi chegando e eu ainda estou fazendo esse laboratório comigo, né? Uma imersão pessoal, uma imersão interna e me abrindo para receber mais inspirações, mais orientações e poder então compartilhar isso aqui com vocês como mais uma ferramenta, né? Ferramentas que chegam, né, a cada momento no planeta, canalizadas, ferramentas lindas, potentes. Essa é mais uma, né? A frequência sonora, o canto canalizado na linguagem da luz é potente, é mágico, é lindo e agora está sendo direcionado junto às flores. Faça bom uso disso, faísca de luz. Bem, então quero mostrar para vocês, né, a carta que eu tirei na minha conexão, então, antes da gente gravar esse vídeo, tá? Não sei se a luz atrapalha um pouco, é essa daqui, castanheira, tá, gente? Essas cartas, esse oráculo, ele é baseado nos florais de Bach. Então ele traz a indicação, né, a frequência a ser trabalhada dessa flor, os sintomas principais e de que forma essa flor vai atuar no seu campo de energia. Então junte isso aqui, some isso aqui, é o que nós iremos trazer através do som e potencialize. Eu estou de amarelinho, nós estamos com uma energia amarela, laranja e rosa, né? Mas especialmente aqui o amarelo, tá? Por conta da carta e por conta
do chakra que esta flor atua. Então, esta flor castanheira, ela atua no plexo solar, tá? No seu terceiro chakra. Então, para que serve? Para quem se encontra num momento de angústia, sentindo angústia, tristeza, desolação, uma angústia muitas vezes que chega ao extremo de ser desesperadora. Tá? Então, sinta de que forma que isso ressoa com você, com o seu momento, sendo tristeza, sendo desolação, sendo uma angústia, em que nível for, tá? E então reflita sobre, tá? Se abra, na verdade, para receber toda essa energia das flores que nós estamos potencializando aqui hoje. Bom, somatização, ou seja, para você que se encontra num estado de tristeza, de angústia, de desolação, talvez nesse desespero, né, uma angústia que chega a te tira do eixo totalmente. Você não consegue nem raciocinar, né? Somatização, algumas das somatizações, problemas respiratórios, infecções, insônia. Então, o que essa flor castanheira vai trabalhar no seu campo? O que a frequência dessa flor vai trabalhar de forma a contribuir com a sua energia, equilibrando, harmonizando os teus chakras? Renascimento, esperança, alegria, tá? Tenha isso em mente. Bom, sugiro então que você use e abuse, e aí a gente passa para um pouco de cromoterapia, né? Sugiro que você, ao trabalhar para diluir, né, a sua tristeza, a sua angústia, esse sentimento que tem te acometido, você utilize bastante amarelo, tá? Eleve a tua energia através das cores. Então use uma peça de roupa amarela, tenha flores amarelas na sua casa, não precisa ser exatamente a castanheira, tá? Tenha objetos por perto na cor amarela e coma também alimentos nessa cor, tá? Isso tudo, gente, é um conjunto, porque as cores elas atuam no nosso campo de energia, né? Os nossos chakras, cada chakra vibra numa cor. E aqui nós estamos trabalhando o plexo solar, e o plexo solar ele vibra na frequência amarela, tá? Bom, eu acabei tirando também a carta do arcanjo. Eu vou mostrar para vocês. No próximo vídeo eu vou fazer a tiragem aqui, tá? Junto com vocês. Mas essa foi a minha primeira, e como eu já estava ali envolvida, né, sentindo as energias, eu acabei tirando. E eu decidi que essas cartas ficariam, que eu não tiraria outras para esse momento, porque eu achei que elas foram muito pertinentes, tá? Então, Arcanjo Gemeriel, superando dificuldades. O pior agora está atrás de você e está superando os desafios anteriores. Então você está deixando para trás as dificuldades, superando tudo aquilo que lhe foi difícil, pesado, tudo aquilo que te trouxe tristeza, angústia, está sendo deixado para trás. Então acredite na transmutação dessa energia, acredite no seu poder de transmutar essa energia, tá? E aí então era para ter tirado uma, mas caíram duas. Oráculo dos unicórnios, animais mágicos. Saiu então possibilidade
eleve os seus padrões, padrão vibracional, né? Aumente as suas expectativas, você tem um potencial ilimitado. E intenção, seja claro e decisivo, concentre no que você realmente quer, seja ousado nos seus pedidos ao universo. Então veja, a carta que a flor, né, no caso, que nós vamos trabalhar hoje é a castanheira, né? Indicação para pessoas que sentem angústia, tristeza, desolação, podem ter como somatização problemas respiratórios, infecções, insônia. Pessoas que estão passando, que precisam nesse momento renascer, que estão sendo convidadas para um renascimento, para trazer a energia da esperança e da alegria. Então vem o arcanjo Gemeriel, dizendo que você está superando essas dificuldades, dizendo que essa tristeza vai passar, essa angústia vai passar, tudo passa, essa desolação vai passar. Você está superando, está deixando todas as dificuldades, todos esses sentimentos para trás, com inúmeras possibilidades. Essa carta ela veio para que você se lembre de que está em suas mãos elevar o seu padrão vibracional, elevar o seu pensamento a Deus, abrir o seu coração para as energias salutares, positivas do universo, reconhecendo que você tem sim inúmeras possibilidades, seja em qual área, em qual setor da vida for, inúmeras possibilidades para ser feliz, sendo quem você é, tá? Então aumente as suas expectativas nesse sentido, do seu potencial e das inúmeras possibilidades. Basta, gente, que vocês parem. Muitas vezes a gente está num caos, né? Um caos interno, e às vezes esse caos, ele se reflete fora também, né? Porque aquilo que nós estamos vibrando no nosso mundo interno, sentindo, a gente acaba projetando, trocando com o universo, e aquilo que está sendo conturbado no meu mundo mental, emocional, eu consigo ver claramente através de algumas situações, relacionamentos, né? Isso sendo externalizado, isso sendo manifestado, cocriado fora. Então, por isso, a importância de nós fazermos esse mergulho interno, a importância do autoconhecimento, a importância de nós tirarmos esse tempo precioso para cuidarmos da nossa energia pessoal, alinharmos as nossas emoções, liberarmos toda a densidade, tudo aquilo que precisa ir. Eu sei que muitas vezes não é fácil, eu sei que talvez não seja na primeira tentativa que você vai conseguir. Eu sei, porque a gente não consegue dar saltos, mas nós conseguimos sim alcançar nosso propósito, né? Superar os nossos desafios quando nós perseveramos, quando a cada dia nós tomamos um pouquinho mais de uma dose de fé, de esperança e nos abrimos para esse renascimento, tá? Então aqui intenção, seja claro e decisivo, concentre-se no que você realmente quer, tá? E peça ao universo, sinta-se merecedor no caso. Quando ela diz aqui seja ousado nos seus pedidos ao universo, significa que não existem limites. Entra de novo aqui a questão das possibilidades, que são inúmeras. Então, se o seu coração deseja, se a intenção é pura, se é para o bem, se vai te fazer feliz, e aqui nós não estamos dizendo, eu vou mandar para o universo
é o meu desejo vou enviar o meu desejo de ter um carro, uma mansão. Vocês sabem que não é sobre isso, né? Nada impede você de ter um carro novo e uma mansão, mas isso é consequência da forma como você começa a vibrar em prosperidade e abundância, gratidão, né? Isso são consequências da vida, tá? Então, em primeiro lugar, alinhe a sua energia, sinta-se merecedor, confie, traga essa alegria de viver. Nós precisamos muito manter o fogo dessa frequência, dessa energia, dessa vibração para cima, elevada. Nós precisamos seguir em frente, mantendo o fluxo energético, cuidando do nosso coração, cuidando do nosso mundo mental, cuidando do nosso espiritual. A gente sempre diz isso, né? Porque está tudo interligado. Mas tão importante é. E por mais que muitas pessoas repitam, muitas pessoas falem, a gente fala isso o tempo todo, né? Você entra nas redes sociais, facilmente você acha, né? Algum artigo, algum vídeo, algum relato, alguma coisa sobre vibração, energia, magnetismo, o poder da oração, a importância de alinhar e equilibrar os chakras. Por quê? Porque eles estão diretamente relacionados com o nosso corpo físico. E as nossas emoções, pensamentos, sentimentos é que ditam de que forma o nosso corpo físico responderá aos estímulos que nós estamos dando, internos. Então aqui no caso, a castanheira traz algumas somatizações, né, de que forma o meu corpo reage a esse sentimento de angústia, tristeza, desolação, problemas respiratórios, infecções, insônia, dentre outros, né? Dentre outros. Aqui ele menciona alguns. E ele fala o seguinte, um potencial positivo. Agora sei que existem coisas além da minha compreensão. Então é aceitar que você não tem o controle de tudo e sobre tudo. Sobre as pessoas, as coisas, as situações. Agora sei que existem coisas além da minha compreensão. Eu não consigo entender tudo. Nem posso. Nós somos eternos aprendizes, né? Ninguém sabe de tudo. Nós estamos aprendendo o tempo todo. Então, reconhecer isso também é um avanço e é libertador. No futuro estarei pronto a me abrir à minha orientação interior e confiar plenamente nela. Então, eu caminho, me movimentando, evoluindo, aprendendo, curando, transmutando, elevando a minha energia num padrão vibracional mais satisfatório, mais harmônico, mais alegre. Entendo que existem coisas realmente que estão além da minha compreensão, então eu solto, eu abro mão, eu deixo fluir, eu liberto, eu libero. E eu confio, eu passo a confiar então na minha orientação interna, na minha sabedoria interna. Eu estabeleço então, quando eu alcanço essa compreensão, uma ponte de conexão entre o céu e a terra, entre a terra e o céu. Um diálogo, uma comunicação, uma manifestação de quem eu sou verdadeiramente. De todo o meu potencial, de toda a minha essência, de todo o meu poder de cura, de transmutação, de realização aqui nesse plano da existência. Tá? Então vamos trabalhar isso através dessa frequência da castanheira. Deixa eu colocar minhas cartas aqui. Bom, então
Tirei aqui o som. Vamos agora passar para o nosso mantra. Eu canalizei ele hoje, né? Agora há pouco, antes de vir aqui gravar para vocês. Então eu vou precisar respirar junto com vocês para focar nesse mantra e trazer toda a energia junto à frequência dessa flor de hoje, que é a castanheira, e que nós vamos trabalhar através desse mantra, cantando junto. Nós vamos trabalhar frequências de renascimento, de esperança e de alegria. Então vamos lá, eu vou pegar minha tigela aqui. Enquanto vocês estiverem ouvindo, vocês vão ver aqui também na tela, nós vamos colocar para vocês a flor. E quando nós não tivermos a flor em si, nós traremos a frequência em cor, tá? E junto o mantra canalizado na frequência dessa flor específica para vocês poderem acompanhar aí do outro lado. E isso me deixa alegre, me deixa com essa coisa de novidade, de poder estar compartilhando isso com vocês. E eu espero de coração que vocês usem e abusem dessa ferramenta simples, porém potente, energeticamente, vibracionalmente falando, tá, gente? Vamos lá. O meu tá escrito aqui porque, como eu disse, eu canalizei hoje. E eu canalizo, e aí a egrégora me orientou desde lá de 2022 a escrever como se eu estivesse falando a letra, tá? Mas aproveito para esclarecer que linguagem da luz, a linguagem da luz, ela não é traduzida ao pé da letra, tá? Ela é uma linguagem que transcende, é uma linguagem da alma, é uma canalização de frequências sutis em conexão com o nosso eu superior e com outras consciências amorosas, tá? Então, quando eu canalizo as frequências, eu estou em conexão direta com o meu eu superior, trazendo essa fala, esse canto através dessa linguagem, tá? Mas não existe tradução, existe a essência daquilo que está sendo trabalhado, daquilo que está sendo ativado, daquilo que está sendo emanado no campo de energia, certo? Acho que sim, né? Acho que todo mundo entendeu, pelo menos um pouquinho. O importante, gente, é sentir, tá? Deixem o racional, deixem o mental de lado. Nesse momento, quando você para ouvir as frequências, sintonizar com essa vibração, apreciar a beleza das flores, apreciar essa beleza, esse presente singelo, divino, sagrado, que nos remete a tantas e tantas coisas. As flores, elas vêm nos brindar, elas vêm nos auxiliar, elas são um presente de Deus aqui no nosso plano da existência e no plano multidimensional, no plano etérico, no astral, elas são ainda mais potentes. Então que nós possamos nos utilizar, nos abrirmos para recebermos essas frequências sutis, mentalizando a flor castanheira, mentalizando a frequência amarela e nos abrindo para a ativação. Em primeiro lugar, eu canto e depois nós cantamos junto, tá? Então respira, solta, inspira, vai, solta, como eu tô fazendo, inspira,
solta. Inspira, quando você inspirar, quando você soltar, você solta num sorriso, destravando a sua musculatura da face que pode estar mais travada, mais rígida. Então vamos. Mais uma vez. Isso. Última. Muito bom. Concentrando então aqui e agora. Pedimos pela orientação, proteção de Arcanjo Miguel. Pedimos pela orientação e inspiração do Dr. Bá e de toda a equipe espiritual. Pedimos pela presença da nossa amada Mãe Maria e suas rosas de luz. Pedimos, rogamos pela presença dos elementais, das fadas, dos anjos, arcanjos, para que nos acompanhem neste instante, amplificando as energias do nosso ambiente, do nosso campo magnético, auxiliando a cada um nessa abertura do coração, dissolvendo, diluindo todos os bloqueios energéticos, para que através dessas frequências sutis aqui trazidas, vocês possam se beneficiar harmonizando, integrando e potencializando as energias do próprio campo. Se a anteramita yandandariyash samparte namua yayasha sandaranteria larikonda yateish asha sosumaraya narakaratena ayatiyasha sasasamya. Salve as rosas de luz, salve os anjos, arcanjos, Arasasantarita Rata Ratiana Dayaratayaish. Vamos cantar. Mi satirale mi sortar ti oram tur. Vamos cantar. Mi satirale mi sortar ti oram tur. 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 Já deu para pegar um pouquinho. Agora nós vamos fazer juntos, tá? Não tem problema se você não pegar de primeira, não pegar tudo. Lembra de respirar, né? Inspirando de forma lenta, suave.
Bota a mão no coração, se assim sentir. Enquanto isso, você vai acompanhando aí no vídeo, buscando sentir essa energia sendo trabalhada no seu campo, energia de renascimento, alegria, esperança. Mi sartirale mi sortar ci oram tur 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 mi sartirale mi sortar ci oram tur. Vai mais uma. Mi sartirale mi sortar ci oram tur. Sente a energia. Mi sartirale mi sortar ci oram tur. Mais uma vez, com todo o seu coração, mais uma repetição. Mi sartirale mi sortar ci oram tur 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 ci oram tur ci oram tur tirale mi so ti oram mi sar ti sortar ti ram tur. A frequência crística elevando, manifestando, integrando cada parte do meu coração
Eu sou as energias de renascimento, esperança, alegria, fluindo em cada parte do meu corpo, dissolvendo todas as angústias, tristezas, mágoas. Eu sou o poder das flores em ação. Eu sou a frequência amarela expandindo por todo o meu ser, expandindo por todo o meu campo de energia, elevando a minha vibração em alegria pura e plena. Eu sou, eu sou, eu sou. Como vocês estão? A gente complementa então, após esse momento, com a ativação das frequências de luz, o som das flores. A gente termina com esse seguinte mantra: sinto renascer em mim a alegria de viver. Vamos repetir juntos? Respira, solta, daquele jeito. Inspira, solta e mais uma vez inspira, solta. Sinto renascer em mim a alegria de viver. Sinto renascer em mim a alegria de viver. Eu sou a pura alegria de viver, se manifestando em cada parte do meu ser, em cada parte do ambiente em que eu vivo, em todos os ambientes por onde eu for e onde eu estiver. Eu sou a manifestação da alegria divina, aqui e agora. É isso então, faíscas de luz. Espero que vocês tenham recebido daí, mais do que recebido, né? Espero que vocês cantem junto comigo, porque essa é a intenção. A intenção é que vocês aí do outro lado possam se conectar, para quem fizer sentido, claro, a essa frequência das flores trazidas, sendo trabalhadas no seu campo, junto com a alquimia do som, esse som peculiar das flores, canalizado para otimizar esse trabalho de autocura, transmutação e harmonização no campo energético de vocês. Então, até o próximo vídeo, onde nós iremos cantar junto o som das flores. Um grande beijo, fiquem com Deus.